O PROCON de Três Lagoas tem novo diretor. O Nuna Viana deixou a Casa do Trabalhador e agora responde pelo PROCON de Três Lagoas. O Programa de Proteção e Defesa do Consumidor, o PROCON de Três Lagoas, agora é comandado pelo ex-diretor da Casa do Trabalhador, Nuna Viana, que falou do desafio em assumir o órgão. Agora estamos aqui, né, no PROCON, mais uma etapa, mais um desafio. Estamos aqui para trabalhar pelo povo e o nosso prefeito, como ele cobra, sempre tem que trabalhar mesmo, tem que mostrar serviço e é o que nós vamos fazer. Tentar atender da melhor maneira possível a nossa população. Fazer eventos fora daqui também, para quando o povo não vem, nós vamos até o povo, né? Isso é muito importante. Nuna destaca que está fazendo o levantamento da demanda do PROCON, que tem uma demanda de autoatendimento. Estamos levantando isso aí através de relatório. A procura é grande, né? Porque tem muita reclamação, né? O pessoal liga, faz uma denúncia, nós temos que verificar. Isso é muito importante. E tem as horas de serviço que a gente faz diariamente para o fiscal ir no local para fazer aquela manutenção. Não seria uma denúncia, mas para não ficar parado e a empresa ver que o PROCON está atuando, né? Isso é muito importante. E eu, o que eu acho mais importante é trabalhar com a educação, com as crianças. Então, eu, na minha cabeça, como professor, eu quero implantar um trabalho com as escolas para educar o pequeno, porque o pequeno vai cobrar do pai. Ah, o senhor não está olhando validade? O senhor não está vendo isso? Uma cartilha bem feita. Isso é importante, é um dos primeiros passos que a gente quer dar. O prefeito pediu para trabalhar com essa parte, para educar as crianças. Além de denúncias, o PROCON funciona também mediante ordem de serviço. Tem a equipe de fiscalização, é o que eu te falei. Conforme a denúncia, a gente vai no local para notificar ou para orientar. E o dia a dia, através de ordem de serviço, o fiscal vai naquele local, igual hoje ele está nas conveniências de postos, cada dia ele tem uma ordem de serviço fora as denúncias. Qual que é o horário de atendimento do PROCON? Como que funciona para as pessoas solicitarem um atendimento e para vir também? Das 7 às 11, das 13 às 17, funciona o dia todo, igual o horário da prefeitura, né?